Ai, rapaziada, eu quase matei o... A Diana. My bad. Eu tentei fazer o combo, só que eu demorei, mano. Porque o Zed é meio lento, tá ligado? Sempre que eu jogo contra o Zed, eu penso que é o AI, o cara vai fazer o bagulho rápido, tá ligado? Olha esse Zed! Ah, não. Só pelo erro vai morrer. Ó, rapaziada, vamos combar um Zed, tá? Que isso? Que isso? Vou parar de fazer o bug. Vou parar de fazer o bug. Tentei lançar o bug, errei o bagulho, mano. Errei o bagulho, my bad. Parar de graça. Esse Zed tá brincando muito, ele vai morrer rápido, tá? Só pra avisar, quem fica na lane comigo morre. Cara, eu morrer pra esse cara me dá tanta vergonha, mano. Sério mesmo. Que isso. Vai morrer os dois. Caralho, a Félix tinha rio, mano. Cara, você para de ser louco, Zed. Que merda, você é muito louco. Tá jogando muito mal, moleque. Você não tá vendo o mapa, não? Cara, é óbvio que eu vou estar aqui na Bush, Zedão. Que porra é essa, Zed? Que porra é essa, Zed? Cara, tá vindo nojo de ver essa gameplay. Parece os caras jogando, porra. Que é isso? O cara vai reto, tá ligado? O cara vai reto, mano. Que nojo, que nojo. Caralho, mas o mundo apertando... Cara, eu vejo um cara que joga de mundo clicando em todo o teclado achando que é bom, tá ligado? Caralho, errei o time, irmãozinho. Caralho, mas dá muito dano, mas dá muito dano. Oh, Shiba Diana, so broken. Os caras tombaram, mano. Tombaram. Engraçado, né, mano? Jogo difícil, hein? Que jogo difícil, hein, mano? Carlos tem reação, coitado, mas o cara parece um bot, mano. É tipo, o cara anda sabendo que vai morrer, tá ligado? Eu não entendo esses jogadores de LoL, mano. O que tá acontecendo com esse servidor? Cara bom de Zed, né, mano? Se eu perder esse jogo aqui, eu até parava de jogar. Ficar na side, como sempre. A Kali é sempre roubada, mano. É o Toy Blade. Cara, se eu não me engano, esse cara aqui é o Toy, né, mano? Taylor. Shiba. Fudeu, gastei tudo, tô morto também. Spa. Pega o Yas, me sabotei. Ai. Cheguei à conclusão que no meu elo medíocre a galera N faz MR. Se acha que com eletricidade dá pra carregar sua van? Seu podre! Cara, time bom, mano. Cara, que bom que o Caim veio me ajudar, mano. Senão eu ia morrer que nem um bot, mano. Luluzinha do céu, eu te amo, Lulu. Poucas das pessoas nessa loquinha que eu gosto, hein, mano. O Lulu guivou a DC? Fez bem, né? Ela guivou a DC pra salvar o melhor, né? Fez bem, fez bem. Não esperava menos. Vou dar um IKzinho pra você ver aqui no Zed, tá? Ah, ele fugiu?
cara tentando me solar, que cara comédia. Ai, caralho! Como assim, cara?